Daniel, um erro na saída de bola. Daniel Guerreiro recupera pro gol! Abriu o placar nesses minutos finais aqui do primeiro tempo. Passa ali pro Rafinha, fez o cruzamento, a bola passou, Daniel Guerreiro! Pedro Copati, Daniel Guerreiro partiu, bateu! Gol! O William Júnior vai prender. Ele, o Daniel Guerreiro. Tem o Regino na frente, Daniel Guerreiro. Tentou limpar pra batida, Pereira! Vani antecipa bem, fez o corte, trabalha com Daniel Guerreiro, o William Júnior vai passando na direita, a bola para ele, na velocidade, o Giovani está dentro da área também, o Daniel Guerreiro de cabeça! Faz o giro ali pra cima da marcação do Estevão. Ação do Daniel Guerreiro. Vem pela ponta esquerda. Daniel Guerreiro pra cima da marcação do Eduardo. Colocou na área, Gabriel de cabeça. Pro Paranoá. Achou bem o William Júnior. O lançamento pro Daniel Guerreiro. Boa bola ali na direita. Ele tem espaço. Prendeu. Só o William Júnior na área. Ele tenta o levantamento. Segunda trave, o William Júnior. Levando pro campo de ataque. Daniel Guerreiro. Faz ali a parede. Se livra da marcação de dois jogadores, toca, tem o Daniel Guerreiro na frente, recebe, prende a bola, chega a marcação em cima dele, faz o giro, leva para o meio, achou o Rafa. Perdeu a bola, William Júnior tenta o lançamento, de novo na velocidade do Daniel Guerreiro, ele contra o Davi. Guerreiro prendeu ali pela esquerda, tentou o passe no meio, para o Rafinha, dentro da área, tentou limpar. Paranoá, bola vai sobrando para o William Júnior, acionou o Daniel Guerreiro. Se livra da marcação do Eduardo, foi puxado, fez o lançamento para o William Júnior. Marca Rafael, ficou com a sobra. Daniel Guerreiro pediu na frente, a bola vai para ele, ajeitou com o peito. Giovani, a batida, a bola desviada, vai sobrar para o Caleb. Passamos de 47, ainda tenta mais um ataque ali o Paranoá com o Daniel Guerreiro. Faz o giro. Daniel Guerreiro chutou rasteiro!